Cheguei! O assunto hoje é tratamento fiscal do leasing para pessoa jurídica tributada com base no lucro real. Para facilitar o seu raciocínio, eu desenvolvi aqui um exercício rapidinho para facilitar, tá bom? Vamos lá! Operações de janeiro, considerando que a empresa está no lucro real anual, com antecipação mensal e vai apurar o lucro real de janeiro, certo? Então aqui no dia 2 de janeiro, ela prestou serviço à vista e recebeu via conta corrente bancária. Lançamento número 1, debito bancos, conta movimento e credito receita de serviço. Vem para cá. Coloquei as contas patrimoniais que compõem o balanço de um lado e as contas de resultado que compõem a demonstração do resultado do mês do outro lado, certo? Então foi debitado bancos mil reais e creditado receitas de serviços mil reais, certo? E aqui no dia 2 de janeiro comprou uma máquina via leasing, na verdade, fez uma operação de leasing, certo? Então vamos lá. É bom você lembrar que a nossa lei do leasing é a lei 6099 de 10 de setembro lá de 74. Abrindo parênteses, a historinha rápida aqui é o seguinte: naquela época, o parque industrial brasileiro estava sucateado, porque o governo não entrava com nenhum incentivo fiscal e as empresas tinham que sacrificar o seu caixa para comprar o seu imobilizado e produzir. Por outro lado, os nossos países vizinhos estavam criando uma série de leis de incentivos fiscais para roubar nossas empresas, migrar nossas empresas para lá, e muitas empresas foram. E aí o governo acordou e baixou essa lei 6099 que é uma das melhores leis, se não for a melhor de incentivo fiscal até hoje criado, que até hoje continua existindo da mesma forma. Funciona assim, ó. Raciocínio exemplo 1. Se a empresa comprar uma máquina à vista, qual é o lançamento? Eu debito imobilizado e credito caixa ou banco, não é isso? E aquele imobilizado eu vou poder transformar em despesa de depreciação nos próximos 10 anos, como despesa dedutível. Então, o valor que eu investi Vou transformar em despesa e abater do cálculo do imposto de renda em 10 anos. Agora, situação número 2. A empresa pegou um financiamento bancário. Como assim? Foi ao banco e diz, olha, eu preciso de uma máquina de mil né, cruzeiros da época. E o banco diz, olha, vou te cobrar juro de 300 para você pagar em 20 meses. Tá bom? Tá. Então, pegou mil do bem, mais 300 e dividiu, digamos aí, por 20 meses. Vai pagar esse valor mensal. R$ reais. Bom, para a empresa, raciocine, ela tem duas despesas: olha, a máquina que vai depreciar em 10 anos e o juro que vai poder abater em 20 meses. Tá ok? Até aí não teve nenhuma ajuda do governo. E aí que entra a situação número 3, onde a lei 6.099 diz: olha, empresa, isso que você está chamando de financiamento aí. Eu vou chamar de aluguel, de arrendamento. Então você vai ter o direito de abater esse valor, montante R$ 1.300, dividido por 20 meses, R$ 65,00, como despesa dedutível. Ou seja, você não vai mais abater a máquina em 10 anos de depreciação. Não. Você vai poder considerar isso como sendo um aluguel e abater em 20 meses. Então, foi um grande incentivo fiscal. Funciona assim. É uma operação triângulo envolvendo banco, fornecedor e empresa. O banco compra a máquina e paga. certo? Digamos o valor do bem de mil reais. O fornecedor entrega o bem para que a empresa use. E a empresa assina um contrato de arrendamento junto ao banco com opção de compra no final. E aí o banco calculou. O juro que vai ser embutido nos próximos 20 meses dá 300. Montante, 1.300. 1.300. Dividido por total de meses 20, o valor do lease mensal é 65. Certinho? Lembre-se, a lei tributária, que é uma coisa, está dizendo que isso é uma despesa dedutiva do imposto de renda desde 74 e continua em vigor da mesma forma. Não importa como você contabilize, você pode abater mensalmente 65. Então, se você raciocinar, o valor do bem dividido por 20 dá 50. O valor do juro dividido por 20 dá 15. Total 65. Então, aqui em 65, tem o bem mais o juro. Então, todo esse valor está sendo abatido do cálculo do imposto de renda em 20 meses, o que é um grande incentivo fiscal. Só que, veja, até 2007, a empresa contabilizava isso aqui como despesa de arrendamento e creditava bancos. E isso aparecia como despesa dedutiva na DRE. Tá bom? Só que a partir de 2008 o Brasil convergiu para a contabilidade internacional e entrou a filosofia da essência sobre a forma. E aí nós passamos até o CPC 06, que diz o quê? Que isso aqui é uma operação de financiamento, principalmente o R2, que entrou em vigor em 2018, e que ainda que a lei tributária chame isso de aluguel dedutível, para a contabilidade isso é financiamento e tem que ser contabilizado como financiamento. Está aí aqui o lançamento número 2. Debita-se lá no imobilizado. O valor do bem está aqui. Lançamento 2. Debito máquinas e equipamentos mil. Aqui está. Máquinas e equipamentos lá no ativo não circulante imobilizado. Mil reais. E o valor do montante eu vou acreditar aqui no passivo. Financiamento, a pagar R$ 1.300. Certinho? Só que eu trago para cá, olha. Passivo circulante, financiamento a pagar, são 12 meses vezes 65, que dá 780. E o restante é o passivo não circulante, financiamento a pagar, 520, que são 8 meses vezes 65. Se você soma 780 mais 520, vai dar exatamente 1.300. E esse juro ainda não é uma despesa, então é retificadora de financiamento a pagar. Então, vou debitar juros passivos a vencer aqui, no passivo Circulante, retificando o financiamento a pagar, debito, juros passivos a vencer, 180. Esses 180 são R$15,00 por mês, vezes 12 meses. Certo? Um? Então, retificadora de financiamento a pagar. E o restante é retificadora de financiamento a pagar no passivo não circulante, ó. 120 que são 8 meses, vezes 15. Certo? Um? Pronto, está lançado o financiamento. E chegou o dia 31. Pagou o primeiro. Tá? Pagou a primeira mensalidade. Qual é o lançamento na contabilidade? Está pagando a dívida. Financiamento a pagar 65. Debita-se lá no passivo circulante e credita-se banco 65. Está aqui, ó. Lançamento 3. Financiamento a pagar 65. E credita-se banco 65. Se transcorreu um mês, já tem um mês de apropriação de juros. Ó. Então, vou apropriar juros de um mês. Credita-se juros passivos a vencer e debita-se juros passivos. E se eu estou em 31 de janeiro, já posso depreciar um mês. Ó. Depreciações é a depreciação acumulada é 16. Como é que eu cheguei a esse valor? Coloquei uma nota. Vida útil dessa máquina é de 4 anos e 2 meses. 4 anos dá 48 meses, mais 2, 50 meses, para facilitar o raciocínio. Tá bom? Máquina e equipamento, mil Vamos considerar também que o valor residual, ou seja, o valor de venda desse bem após o término da vida útil, seja 200. Então, a base de cálculo da depreciação dá 800, dividido por, pela vida útil de 50 meses, encontrei a despesa de depreciação de R$ reais Aí vou lançar. Depreciações uma despesa e credito depreciação acumulada 16 agora sim vamos calcular o imposto de renda fazendo a soma algébrica olha receita de serviço mil menos juros passivos 15 menos depreciações 16 encontrei lucro antes de imposto de renda de 969 sete e levo lá para o ela parte a e vou fazer a apuração do irpj lucro antes de imposto de renda 969 e a Lei 12.973 ratifica a Lei 6.099.74 74 e diz: o valor do arrendamento mercantil pago é dedutível. Pagou quanto? 65. Então esse valor, se não apareceu na DRE, eu vou subtrair direto lá no Lalu 65. Por quê? Porque a contabilidade não chamou isso de aluguel. A contabilidade chamou isso de financiamento. Certinho? Agora os juros do financiamento e a depreciação são indedutíveis. Eu vou adicioná-los aqui no Lalu. E são adições permanentes, portanto não tem que controlá-los lá no Lalu Parte B, não. E aí encontrei o lucro real de 935. Vamos tirar a prova. O lucro real aqui é essa única receita que é de serviço de mil, menos o aluguel que a legislação tributária reconhece, 65. Porque a legislação tributária reconhece o leasing como sendo aluguel dedutível. Se eu não contabilizei como aluguel e não apareceu essa despesa aqui na DRE, eu subtraio lá no alu. Então, por isso, 1.000 menos 65 dá quanto? Exatamente 935. Vezes a alíquota de 15%, encontrei o um imposto de renda de R$ 140,25. E lanço aqui: ó. Imposto de Renda, debito. Uma despesa e credito em imposto de renda a pagar, R$ 140,25. Debido à despesa, credito lá no passivo circulante, imposto de renda a pagar. E, dessa forma, a demonstração do resultado do mês de janeiro apresenta lucro líquido de R$ 828,75. Veja que, pela legislação societária, então, o leasing foi contabilizado com financiamento e tem como despesa juros e. Depreciação. Para a legislação tributária, não importa como você contabilizou. O leasing é aluguel dedutível, é rendimento mercantil. Então, se não apareceu na DRS, subtrai lá no Lalu e essas duas despesas de é, juros e depreciações adicionam. Entendido aí? Olha, se você gostou deste conteúdo, dê um like neste vídeo, assine este canal, Portal Contábeis, e acione o sininho para os próximos vídeos. Agora, quer saber mais sobre o curso de especialista em lucro real que este professor está gravando? Acesse natacursos.com e neste momento está na Black Friday. Aproveite porque é o maior desconto do ano! Tamo juntos!